Mulher, você passou o queijo na boca. Que susto! Só se assusta quem está devendo alguma coisa. Eu não estou devendo nada. Eu, hein? Você passou o queijo na sua língua. Para já com isso. Para com isso já. Leonor, para de satirizar aquela que nos ajuda. Para já com isso. Ué, por quê? O que uma mulher tão distinta tem pra esconder? Já não basta que nos aconteceu em Ipiranga para termos que mudar de bairro. Nós acordamos que faremos tudo diferente. Eu não acordei nada. Eu te proíbo, de fazer isso. Porque daqui a pouco chega o dono da casa, o marido, e vai ficar sabendo tudo o que você tá fazendo. Ah, é? Você proíbe? Proíbo. Proíbe que eu conto pra todo mundo porque que eu não tenho um filhinho seu. Que eu conto, inclusive, o porquê que a gente foi expulso do Ipiranga. Você não faria. Faria? Eu não vou compactuar com isso. Você sabia? Sabia? Do quê? Você sabia que seu marido é o meu pai? Rodolfo Conceiro Tavira. É o meu pai. Rodolfo só teve um filho. Ele não quis me assumir. Ele pagou pra ser... Ele pagou pra eu ser abortado. Ele ficava à espreita, me observando. E é por isso que ele não sentava à mesa do almoço. Cadê ele? Que isso, rapaz? Cadê ele? O que você quer? O que eu quero? Eu quero ficar cara a cara com ele. Você tá louco? Pediu pra eu ser abortado. Você é uma monstra. Sou uma monstra. Sai de perto de mim. Sai de perto de mim. Sai de perto de mim. Ei, por que você fez isso? Você pegou minhas coisas. Você pegou minhas coisas e mexeu nas minhas gavetas. Mexeu nas minhas gavetas.